Boa noite, Central. Vamos nos levantar do nosso lugar. Vamos atrair a presença do Cordeiro que venceu a morte. Você ainda tem voz para cantar hoje? Nós estamos aqui tão sedentos de Ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus. Enche este lugar. Meu desejo é sentir Teu poder, Teu poder. Aqui tão sedentos de Ti, vem, ó Deus, vem, ó Deus, enche este lugar. Meu desejo é sentir Teu poder. Sedentos de Ti, vem, ó Deus. Céu, Tu
passo contigo, onde encontro a paz, e tua palavra me traz. Para ti estou atento, permaneço ouvindo, aqui quero estar. Deus, meu coração quer mais de ti, faz algo novo em nós. Me entrego, Senhor, o meu prazer é viver teu amor, me envolver em ti, Senhor. O meu desejo é te conhecer, Jesus. Abra a ti meu coração e os meus medos em meu ser, o que me faz viver. Não há dúvida alguma do amor que revelas, doce afeição. Se esse é o seu desejo, vamos gritar! Quer mais de ti, faz algo novo em mim. A ti eu abro o coração hoje aqui. Toque em mim com poder, faz em mim, Senhor, o teu querer. Eu abro o coração.
O teu toque é tudo que eu quero. Oh, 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 oh. Eu não quero simplesmente uma visitação. Sim, eu sou.
Feche seus olhos, feche seus olhos. Feche seus olhos. Você é Maria aos pés de Jesus. A presença do amado está neste lugar. A presença do amado está neste lugar. Você é Maria aos pés de Jesus. Coloque-se aos pés dele agora. Não permita que nada te distraia. Não permita que a minha voz distraia você. Você está aos pés de Jesus. Adore. Adore, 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 adore. Abra o seu coração para Ele. Derrame o seu coração diante dEle. Meu amado Jesus, meu amado Jesus. Quando Jesus está presente, todo o resto fica tão pequeno, tão irrelevante. Nada é mais importante que a presença dEle. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Era la massara la bachara e decanta la mara. Deixe o rio de água da vida fluir do seu interior. Abra os seus lábios, abra a sua boca. Deixe, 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 deixe as águas vivas saírem do seu interior em cânticos espirituais, em novos cânticos. Deixe fluir, é a sua adoração. É a sua adoração, não é a música, não é a letra já composta. É a sua adoração, é a sua música. Um cântico novo, um cântico espiritual, rios de águas vivas fluindo do seu interior. Os rios fluem pela sua boca. Os rios fluem pela sua boca, por isso abra sua boca. Abra sua boca e deixe fluir, não tenha medo, não tenha vergonha. Não coloque limites, não racionalize. Simplesmente deixe fluir aquilo que está no seu pensamento, aquilo que está no seu sentimento, deixe fluir, não retenha, não retenha, não retenha, não tenha medo, não tenha medo, deixe fluir do seu interior os rios de águas vivas. Hey. Oh, Yeshua, Yeshua, Yeshua. Te amamos, Yeshua, Yeshua, Yeshua. Te amamos. Te amamos. Te amamos. Te amamos. Yeshua, te amamos. Yeshua, te amamos. Yeshua, te amamos. Yeshua, Yeshua. Pelo nome dEle. Oh Marta, Marta, você está preocupada e inquieta com muitas coisas. Todavia apenas uma é necessária. Oh Marta, Marta, você está preocupada e inquieta com muitas coisas. Todavia, apenas uma é necessária. Quando Jesus está presente, apenas uma coisa é necessária.
Quando a presença de Jesus é manifesta, apenas uma coisa é necessária. Quando a presença de Jesus está, todo o resto fica insignificante, fica desprezível, fica pequeno. Por isso, se no seu coração há ansiedade, se no seu coração há preocupação, se você ao entrar aqui está carregado, está inquieto, está correndo de um lado para o outro, quem sabe até está olhando para o lado e ao ver pessoas aos pés de Jesus, você está pensando: será que não estão vendo os problemas deste mundo? Será que não se preocupam com o que está acontecendo? Marta, Marta, você está tão inquieta e preocupada, correndo de um lado para o outro, e você ainda não entendeu que quando eu estou presente, apenas uma coisa é necessária. Apenas uma coisa é necessária. Ah, Yeshua, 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 Yeshua. Uma coisa. Uma coisa necessária, uma coisa. Uma coisa. Somente uma coisa. Você não precisa de um emprego. Você não precisa de um aumento. Você não precisa de um namorado. Você não precisa de um carro. Você não precisa de roupas. Você não precisa de amigos. Você não precisa de milagres. Você precisa apenas de uma coisa. Uma coisa. Uma coisa. Diga a Ele: eu só preciso de uma coisa, Jesus. Eu só preciso de você, Jesus. Entregue seus outros deuses na presença dEle agora. Quem sabe ajoelhe-se na presença dEle, coloque aos pés dEle seus outros deuses, suas outras paixões, seus outros amores, seus outros portos seguros, suas outras fortalezas, coloque aos pés dEle. Tudo neste mundo é abalável, e aquilo que é abalável será abalado. É tempo de nós nos apegarmos àquilo que é inabalável, e a única coisa inabalável é a presença de Jesus em nossas vidas. Tudo neste mundo será abalado, tudo, a economia será abalada ainda mais. A política, a sociedade, as religiões, a paz mundial, empregos e empresas, bancos e dinheiro, tudo será abalado. Marta, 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 você anda tão preocupada, inquieta, correndo de um lado para o outro. Apenas uma coisa é necessária. Apenas uma coisa é necessária. Entregue-se a Yeshua nesta noite, renda-se a Ele. Vamos cantar o seu nome, mas você não vai apenas cantar, você vai se lançar, você vai se derramar, você vai depositar sua confiança nele. Yeshua é a sua fortaleza, Yeshua é o que você precisa. Yeshua é o seu marido, é o seu pai. Yeshua é o seu provedor. Yeshua é o seu amor maior. Yeshua, Yeshua é o caminho, a verdade, a vida.
Yeshua é tudo que você precisa. Yeshua é o seu pastor, e de nada você terá falta. Declaremos em confiança e fé, Yeshua. Levante suas mãos, levante suas mãos, feche seus olhos e declare o melhor que há em você. Entregue, entregue, entregue-se a Ele, renda-se a Ele. Yeshua. Apenas uma coisa necessária. Glória a Deus. Daqui a pouquinho, pastor Jackson estará aqui. Pode se assentar um minutinho.